just wanna steal this. Bottles at the club, yeah. Bass that you can feel, bitch. We just turn it up, yeah. Man, we on that real shit. Count it, count it. Count it, count it. 100 tracks, what you know about that? Bitch, don't get it. Count it, count it, count it, count it. 100 tracks, what you know about that? Bitch, don't get it. That's 100 in the works. We the top to finish first. Whole squad fucking cursed. Modest touch on every verse. Counted 100 of these, ayy. Counted 100 of weeks, ayy. Started off Q203, ayy. Now in the hills, all this heat, ayy. We the rebels, not the saints. Fuck with us, got no restraints. Freedom pouring out our veins. Break the hell out of these chains. Feels like I'm going insane. Cause I haven't made a name. Conquered, then we came. Get the hell out of my way, ayy. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. About to start a riot. They can't keep us quiet. Just call me the pilot, cause we mobbing out united. Yeah, we came to work. Chama, filho! Ei, ei, você é louco, rapaz? Tá doido? Não bem não que eu tô passando, hein, gordão? Vamos, gordão! Vamos, deixa eu ver, como que tá? Cadê o preço dessa gasolina aqui? Deixa eu ver. Ferry Premium. 3? 3? 369, doidão? Isso aqui é um assalto! Eu não admito uma coisa dessa! É um assalto essa palhaçada aqui, meu! Putz grila, velho! É, fala aí, gordo! É um assalto, mano! Meu Deus do céu! Não, não vou abastecer a merda, vou abastecer lá no outro posto lá. Que é de chinês, eles são uns bagulho bem mais barato. E também, sei lá, né? Homens contrabanda lá. Mas aí, só passa na lojinha que eu tô com uma fome. Ô, moço. Ô, moço. Fala aí. Tem trocadinho, moço? Trocadinho? É dinheiro. Console Bush HNED NED Money. Tô fix help. Help. Hã? Assim, ó. Preciso de ajuda com dinheiro. Pra comprar alguma coisa. Ah, tá escrito isso? É, não saber? Oi, ó. Peraí, acho que eu tenho aqui, peraí. Tá aqui atrás, aqui. Guarda a vez na bunda. Tira o cofre. Do cofrão, moleque. Aqui, ó, eu tenho umas moedinhas aqui, ó. Toma aqui, ó. Ah, o quê? Eu tenho umas moedinhas aqui, ó, segura aqui. 10 centavos, rapaz. É, não, qual o problema, pô? É o jeito que eu posso ajudar. Não, tem que pagar. Aqui é pedaço, tá ligado? Oxi, como assim, doidão? Eu quero dinheiro, money, papel. Que dinheiro o quê, rapá? Que dinheiro o quê? Pô, se tu não pagar, vai sofrer consequência, hein? Ah, que sofrer consequência? Acho que eu tenho medo de ser. Mas o negócio tá é o seguinte. Tá bom. Você quer o quê, rapaz? Você quer comida? Você quer que eu compre uma comida pra você? Não, quero comida, não. Quero comprar alguma coisa pra mim. Você um quer? Relação, quer usar droga. Quero gastar na boate. É, lojão! Desse jeito aqui! Ah, mas eu tô no estilo, olha aqui, ó. A torre que comprei de um otário que me deu 100 reais. Olha. O sapato que comprei de outro otário lá no centro. A touca eu roubei de um outro otário lá na praia. Ah, você acabou de falar cueca, que roubou, que comprou a touca? A cueca. Eu tô doidão. A cueca é. Eu roubei há uns 3 anos atrás. Ah, tá bom. Eu vou entrar aqui e já volto. Mas você vai conseguir. Ah, te catar, rapaz. Oh, eita, o que o doidão tá fazendo? Ei, ô, bom dia, senhor. Bom dia, meu caro amigo. E aí, o que tu quer? Eu vim. O que eu quero comprar mesmo, doido? Ah, tem o loló da. Loló da titia? Loló da titia? Ah. Só tem o loló do papai. Loló do. Tá, e cu de burro? Cu de burro? Pera um pouco aqui. Deixa eu ver. Sim, senhor. Tem? Beleza, é. E o Mario? Tem Mario? Mario? Hã? É. E não, senhor? Não tem o Mario? Aquele Mario! O Mariozinho.
Ah, eu tinha um amigo chamado Mario, senhor. Não, mas é o Mariozinho, Mario. Bem Mario, assim, bem pequeno, assim, bem pequeno, assim. É? Pô, que chama? Mario bem pequeno? É. É o Mario, pô, que te comeu atrás do armário. Ah, não, senhor, tá tirando, senhor? Não. Ei, Dudão. Pera aí, pô, pera aí, mano. Ô, mano, eu só queria ver se tinha o Mario, pô. Não tem o Mario, não, pequenininho. Ah, vem com o negócio de Mario o quê? Tá não, é aquele Mario pequenininho. É aquele, não, então, é o pequenininho, pô, mas, tipo, é que, tipo, sei lá, mano, é que agora chegou uma novidade do Mario, né, que estão falando, tá passando com o comercial lá, que agora ele tá vindo com... ele tá vindo com o jaleto verde, né? Porque, sim, ele tá vindo verde assim, igual o Luigi, porque estão falando assim que ele muda de profissão, né? Agora ele come cu de atendente folgadão. Tá brincando com a minha cara, ô indivíduo? Não, tô indo embora, tô indo. Obrigado, senhor. Depois eu volto aí mais rápido. Ah, sai daqui, rapaz. Ah, falou, rapaz. Ih, rapaz, o cara ficou bravo. Ô, que é isso, Dudão? Que é isso? Desce, Dudão. Desce do balcão. Você é louco, cara. Você é louco, Dudão? Você é louco, rapaz? Você é louco? Ah, seu folgado! Subi na minha moto, rapaz! Consequência, rapaz! Falei, ó! Que consequência aqui, ô Papai Noel da Deep Web? Vai trabalhar, rapaz! Não, dá dinheiro! Dá dinheiro? Dá dinheiro! Mano, você é folgado, Dão! Mano! Folgado te como rabo! Não, ô! Folgado te como rabo? Te vira de lado e tá com o saco! Eu quero que tu me dê a moto! Desce da minha moto, rapaz! Rapaz, ó, Dudão, eu tô na paciência, Pega 10ão e vaza, vai, 10ão e vaza. Vem, 20, arredonda pra 20. 20? Mano, eu tô te dando 10 anos, tá folgando ainda, rapaz. Vaza daqui, não, vai. Tá bom. Ah, te catar, rapaz. E se eu pegar você com essa touquinha de novo aí, rapaz, eu vou sentar minha mão, hein. Caramba. Ah, folgado, bebo safado. Não é 50 pra comprar pinga? Nossa, mãe, rapaz, eu vou embora pra não meter a cara na sua cara safada com essa barba aí de pelo de bunda, viu? Pô, toma água comigo que não é mais, rapaz, eu tomo a teu. Meu Deus do céu, falou aí. E sai dessa vida, rapaz, que essa vida não leva nada a ninguém, não, ô. Quer dizer, não leva ninguém a nada, não. Não, seu... Olha. Ai, nossa, esse cara... Vagabundo. Vai trabalhar, vagabundo é você que não trabalha, rapaz. Trabalha sim, eu pego dinheiro de otário igual tu, ah. Não, velho. Nossa, que folgado, mano. Safado! Nossa, que folgado, doido. Que cara folgado, mano. Mano, é o que me falta mesmo, velho. Na moral, na humildade, mano. Nossa, velho. Mas aí, o bagulho é o seguinte, doidão. Eu vou passar, acho que na casa da Amber ali, por causa que ela... Faz tempo que eu não vejo ela, velho. Coitada, mano, nossa, mano. Depois que aconteceu lá do sequestro, nunca mais consegui falar com ela. Voltei pra casa, aconteceu todas as coisas. Fui até do Josh e não voltei pra falar com ela. Então vou meter o pé. Eita, pegar a moto ali, ó. Opa, nossa, eu ia voltar só pra poder apostar um racha, mas deixa pra lá. Mas aí, vou ir na casa dela pra poder falar com ela. Vamos lá. Ó, chegando aqui daquele jeito. Ó, eita. Pumba, quase que eu medi no poste, Dudão. Primeiro eu vou passar que nós é a lei, cara. Aí eu acho que, se não me engano, é que ela falou que morava no primeiro andar da primeira vez que eu perguntei pra ela. Deixa eu descer aqui. Aí o motão tá aí daquele jeito, cara. Ou, oh, não, deixa eu ver isso. Deixa eu ver um. Nossa senhora, catinga daquele cara que ele deixou aqui com aquela bunda velha suja dele. Nossa, deixa eu subir aqui, Dudão. Pelo amor de Deus. Nossa, mano, tem que lavar essa moto agora, vai. Aquele cu de burro do caralho que o seu... Nossa, mãe, velho. Deixa eu bater. Acho que é... Opa, aqui tá trancado. Poxa, tem nem porta aqui, dude. Então acho que é aqui mesmo, né? Deixa eu bater aqui, peraí. Ô! Ô, de casa! Ah! Ah, não, ah! Ah, tá, tô entrando. Ai, oi. Oi, gatinha, me dá um beijo, que saudade. Que beijo o quê, seu ingrato? Hã? Você some e volta como se nada tivesse acontecido. Ué, mas... Não, pô, é que eu tava resolvendo minhas paradas, velho. Por isso que eu não apareci.
Ah, meu Deus, fala sério. Você ainda tem essa vontade de vir aqui com essa cara de ingrato e falso? Tem certeza disso? Ah, mas... É que como assim ingrato? Não, eu não sou ingrato nenhum, não, velho. Você virou as costas pro seu pai, o seu pai te salvou e você teve a vontade de virar as costas pra ele como se nada tivesse acontecido. Mas eu não virei as costas pra ele. Mas você virou as costas pra ele. Ele não virou as costas pra mim também. Eu não virei as costas pra você, velho. Eu tô aqui porque então, mano, véio. Você é um ingrato, não quero saber mais, mano. Meu Deus, calma, gatinha. Calma. Chega aí, vamos conversar. Não. Fica aí, vamos conversar. Vamos conversar. Emily, pra você agora. Meu Deus, pra que tudo isso? Meu, olha, deixa eu falar. Ó, seguinte. Ouve então, o meu lado da história. Não adianta se explicar, não quero que você se explique. Não, eu tenho certeza. Nossa! Ah, então foi isso, doidão, que o meu pai falso, ingrato, como fazer. Todos os homens. Olha, foi isso que meu pai saiu pra fazer, velho. Que raiva, mano. Hã? Não, o negócio é o seguinte. Tá bom. Desabafa tudo que você tem pra falar e eu vou contar a minha versão, então. Hã? Fala então, a minha sua versão. Você é um ingrato. Hã, ah, vai lá. Falso. Sou simplesmente falso. Sumiu. Deixou seu pai pra trás. Deixei meu pai pra trás. Não, você deixou sim seu pai pra trás. Ah, tá bom, você tá bom. Deixa. Falar não, sou um bosta, não tenho moral. Você sou sumiu. Bunda mole. Não, minha bunda é preta e mole e caída. E peluda. Tem certeza disso? É, não, às vezes. Às vezes mano, também ela é meio fedida. Perdeu a minha vontade de querer conversar com você. Credo? Ah, tá bom, perdeu a vontade de falar comigo. Mais alguma coisa? Sério. Mais alguma coisa pra acrescentar? Não, você simplesmente deixou seu pai e fez tudo de errado. Então não venha ter moral pra falar comigo. Enfim, não tenho moral pra falar com você. Tá bom? Acabou? Tá bom então. Acabou? Agora... Tá bom então. Não, tá bom então. Agora eu posso falar minha versão? Só ouve. Fala aí sua versão então, já que você tem o meu. Tá bom. Que eu acho que não. Então tá bom. Mas pra isso, eu quero que você não fique me interrompendo e fique tranquilo. Vamos lá, deixa eu até encostar aqui, ó. Vamos lá, ó, o negócio é o seguinte. Véi, infelizmente aconteceu o que aconteceu. É... lá do acidente. E o meu pai me interrompeu. Meu pai me salvou, né? O pai interrompeu a minha ida pro céu. E assim, véi. Mano, eu agradeço demais, véi. Eu agradeço demais ao meu pai. Eu agradeço demais, mano, por ele ter salvado a minha vida, sabe, meu? Porque, velho, se não fosse ele, hoje eu estaria num caixão, mano. E os moleque estaria sem mim e tudo estaria sem brilho, mano, tá ligado? Aquela casa não seria nunca mais a mesma. E, velho, não tem o que falar, mano. Meu pai... Eu nasci da minha mãe, mas dessa vez eu acabei revivendo no meu pai, mano. E assim, velho, eu agradeço demais a ele. Agradeço muito a ele, mas... é a minha vida, velho. É a minha vida. Não é a dele, velho. Eu sou uma pessoa, não sou um robô, velho. Se ele me salvou e tal, beleza, eu agradeço, mas é a minha vida e eu faço dela do que eu quero, mano. Não é porque ele me salvou que eu tenho que servir ele pra sempre, tenho que tá sempre com ele e fazer tudo que ele quer, como vocês são, velho. Eu não nasci assim, eu não fui criado assim. Primeiro que eu nem passei parte, meu pai nunca participou da minha infância. Eu aprendi a fazer minhas coisas sozinho, meu pai nunca me ajudou em nada. Eu cresci sem ele, minha mãe foi mãe e pai, velho. Então, eu acho que esse pouquinho agora, eu acho que ele não é dono da minha vida. Eu acho que a vida é minha e ele ter salvo ela foi maravilhoso. Mas a vida é minha e não dele. E, velho, é isso, mano. Eu consegui fazer todas as minhas coisas sem ele, velho. Eu aprendi a ler, a escrever sem ele. Eu aprendi a bater nos moleques querendo me bater da escola sem ele. Tinha os moleques querendo me bater, mas não tinha um pai pra falar alguma coisa pra mim, não. Eu tive que bater nele sozinho. E, mano, eu aprendi a andar de bicicleta sem ele. Depois eu aprendi a andar de moto sem ele. Aprendi a bater o carro da minha mãe sem ele. Essa parte aí, não queria ter aprendido, não, mas... É, eu aprendi também, sem ele. E véi, eu cresci sem ele e não é agora que eu vou ter que viver pra sempre com ele, véi. É simplesmente isso, Catinho. É isso, véi. Eu queria também pedir desculpa por não aparecer esse tempo. E
por não ter falado com você antes de sair, sabe? Eu tive os problemas lá e eu tive que resolver umas coisas que eu não queria fazer, eu fiz. Que eu nem me... Eu não gosto nem de pensar porque eu não me sinto que eu sou o mesmo, sabe? Eu tive que apagar um cara, um inimigo meu que acabou basicamente com a minha vida, né? E se não fosse meu pai, ele tinha realmente acabado com a minha vida. Então eu tive que fazer coisas que eu não queria fazer, velho. E foi por isso que eu não apareci, velho. Me desculpa, velho. Meu Deus, mano. Não tem pra que você ficar brava comigo e tudo mais. E fica longe dessas facas aqui do lado aqui também, tá? Tá, agora você pode falar. Eu deixo você falar agora. Já me expliquei tudo. Eu não acredito em nada do que você fala, novato. Você é um falso, um ingrato. Seu pai te salvou. Você ainda tem essa audácia de vir aqui falar oi gatinha pra mim como se nada tivesse acontecido. Olha, você tem um pai muito maravilhoso. Tá Quem bom, me tá dera bom. Ter um pai tá bom, assim. Tá então, beleza. Ó, eu não sei o que o meu pai te falou, tá bom? Eu não sei o que o meu pai te falou, mas eu sei que ele fez uma lavagem cerebral em você, velho. Ele pode ser o que ele for, mas ele é falso, velho. Ele é falso. Porque ontem ele ficou de boa comigo e depois ele saiu. E eu falei, mano, alguma coisa tá de errado. E ele veio aqui ontem, não veio? Veio. Ah, ele então. Falou muitas coisas. Então, exatamente. Ele mexeu com a sua cabeça. E tá bom, tudo bem. Você pode acreditar nele, não tem problema não. Mas um dia você vai perceber que a verdade, quem tá falando a verdade, que sou eu. E quem mexe com a cabeça dos outros e manipula todo mundo é ele, tá bom? Mas tudo bem, eu tô indo embora, viu? E se quiser me procurar, você sabe onde que eu moro, né? Você sabe onde que fica a mansão. Então, você que sabe. Tudo faz. Vai logo embora. Pensa no que eu te disse. Sua cara é... Tá bom. Tá bom. Pensa no que eu te disse, tá? Tchau, gatinho. Beijo. Olha aí. Sai aqui, mano. Nossa, que merda, Danão. Que merda, véi. Mano, eu sabia que meu pai não ia deixar essa merda barata, véi. Eu tinha certeza, Danão. Eu sabia que ele ia querer vir apontar alguma, mano. E ele veio aqui, véi. Ele falou, ele ficou lá de boa lá, me chamou de ingrato. Ele sabia, ele quis pegar meu ponto fraco, velho. Ele veio aqui falar pra Emily, mano. Veio fazer a cabeça da Emily, porque ele sabia que eu ia querer ter, ou pelo menos se não convencesse ela, tentar voltar atrás, mano. Mas eu não vou voltar atrás, velho. E é desse jeito. E se eu devo desculpa pra ele, ele me deve o respeito. Porque eu aceito, mano. Não ser perfeito. Mesmo que eu me esforço pra caraca pra fazer isso direito, mano. Eu até fico parecendo uma música, mano. Acho que eu vou fazer essa música, velho. Mas aí, velho, nossa, mano. Na moral, velho, que zoada, Dudão. Que zoado, mano. Ah, que droga, mano. Tomara que, sei lá, a Emily. Ela pense melhor, mano. Eu acho que ela ficou meio assentida ainda, porque. Eu falei toda a verdade, mano. Eu contei toda a verdade. Não tem como ela não acreditar em mim, velho. É só questão de tempo agora, Dudão. Mas sei lá, mano. Aff, mano. Meu pai é zoado. Sabia que não. Que nada disso ia dar certo, velho. Nunca deu certo, velho. Ele nunca participou da minha infância. Tava bom demais, mano. Tava bom demais, velho. Meu pai. Aparecer do nada, me salvar e eu poder morar com ele de boa. Nada a ver, mano. Nada a ver. Ele só queria me usar. Pra você mais um ali, velho. Pra você mais um. Pra você. Igual a todos eles ali, velho. Eu tenho certeza, velho. Se a Emily. Ficar do meu lado, velho. Eu vou tirar ela daquela vida, velho. Eu vou tirar ela de perto do meu pai porque acho que ela não merece, velho. Ela não merece ser manipulada por ele. Nem ela, nem o loirinho, nem o negueba, velho. Mas jamais que eu posso tirar eles também, né? Porque. Senão meu pai morre. Senão meu pai vai querer me matar, velho. Mas tá certo, velho. Tá certo. É assim mesmo, velho. Então, eu preciso esfriar a cabeça, mano. Não sei como, mas eu vou pra casa e eu penso melhor lá, velho. Oh yeah, I'm living this life like a baller.